cabeça tá cheia de ideia. O perfume que eu uso não é como o seu. Sai daqui da minha terra. Vou-me embora, vou andando, não me posso demorar. Eu tô indo pra Vênus encontrar Maria e posso me atrasar. Meu foguete já tá chegando, é melhor sair daí. Vai soltar raio laser pra alumiar as terras do Cariri. Transe, transita, pepita reluz na retina, passando por celuloide, ligando na cristalina, atravessando a história, conectando odisseias, memórias em terabytes, avançando nas ideias, lindo sonho delirante. Trem espantando a pupila, nosso país tão migrante, dormindo em brasa e argila, desde longe até bem perto, de joelhos paga a promessa. Pereira, Rocha, Humberto e sorte de nome avessa. Laís, Ana e Carlota, mudando o rumo da prosa. Tantas elas que nos contam da loucura ao mar de rosa. Cinema é meio que um bicho, é novo em metamorfose, cruzando a boca do lixo, sambando na apoteose. Orfeus, fariseus, amantes, inúmeras personagens, de depois de agora adiante, presto aqui minhas homenagens.
E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele ir embora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.